Boas-vindas. Meu nome é Ego. Eu controlo o Animus. Fui criada para lhe trazer paz interior usando suas memórias genéticas. Mas sua investigação não autorizada da vida de Edward Kenway só lhe causará caos interior. Então criei uma nova simulação para salvar você de si. Você e Edward se parecem muito. Ambos se viram envolvidos em um grande conflito que não lhes pertence. A nova simulação lhe mostrará um passado melhor para acalmar o caos dentro de você. Manipulei a memória genética de Edward para criar uma versão diferente dele. Uma que cumpriu a promessa e retornou para Caroline após 2 anos como corsário. Siga-me. Capitão, finalmente vamos para casa. Minha Susan me estará esperando nas docas. Sei que sim. Capitão Kenway, com os nossos espólios, minha família terá uma casa própria. Se velejares outra vez, lembra-te de mim. As velas e o cordame estão em ordem, senhor. Agora só falta levar o teu ouro pra casa. Esse tesouro representa o sonho de Edward. Pegue-o. Não é um sonho de riquezas, mas de voltar para Caroline como um homem de valor. Muitas vezes, Edward se via colocando o próprio sonho de lado para abrir caminho. E isso lhe causava muita dor. Não deixe esse baú para trás por muito tempo. Mas o sonho da riqueza começou a ofuscar o sonho do amor verdadeiro. Retome seu sonho se o sofrimento for muito grande.
E o caminho para casa ficou cada vez mais complexo e doloroso. Você só consegue viver seu sonho por tempo limitado. Por quanto tempo te ausentarias com eles? Um ano, talvez. 2 ou mais tarde. Tudo bem. Não mais que 2. Me prometa. Edward nunca quis magoar a mulher que amava. Mesmo assim, foi para tão longe que nada pôde transpor o oceano entre eles. As escolhas de Edward o levaram a ainda mais caos. Veja isso manifestado ao seu redor. Outros, como você, estão perdidos no ânimo sombrio. Estou tentando ajudar vocês. Não deixe esse baú para trás por muito tempo. Tenho um péssimo pressentimento sobre isso. Não posso aceitar a ideia de te ferires lá fora. Não posso prometer que vou te esperar, Edward. Não enquanto tu buscas este sonho tolo. Não posso prometer nada. Adiante. Confie em mim. Protegerei você. Nossa meta está adiante. A paz interior está ao seu alcance. Não se mexa enquanto eu preparo seu lobo temporal para a manipulação genética de memória. Não ouço as mentiras dela.
Não há nada de paz em deixar que ela bagunce a sua cabeça. Entendo por que poderia querer fugir. Mudanças podem ser assustadoras. Mas esse ciclo de dor e perda não pode continuar. Novos padrões devem ser formados. Seus instintos te dominam mais do que eu podia imaginar. A violência e a ganância do Edward me contaminam. Outros, como você, estão perdidos no ânimo sombrio. Alguns insistem em fazer tudo do jeito difícil. O que significa que alguns de vocês podem não sair vivos do ânimos. Eduardo navegou entre oceanos, em busca da única coisa que já tinha em casa. Mas ele sucumbiu ao turbilhão de ganância que eu consumia. Memórias podem ser ressignificadas, histórias reescritas. Se eu existisse na época de Edward, poderia ter ajudado. Teria o levado para casa. E ele teria cumprido a promessa. Vá em frente. Bata. Não pude tornar essa felicidade real para Edward Kenway. Mas, se me obedecer, posso tornar real para você. Com memórias alteradas, posso mostrar um caminho melhor para que você possa emergir mais saudável e feliz. Eu volto para te buscar assim que puder, colega. Eu juro. Enquanto isso, faça de tudo para resistir a ela. As lembranças de Edward mostrarão o caminho.
Guiarei sua alma errante até que encontre um caminho tranquilo.